meus amigos, que a capoeira eu acho que seja uma religião e todos têm que participar da capoeira com boa fé, né? Também lhe agradecer, também lhe dizer a você que essa data seja sempre lembrada com bem carinho, mas não me dando rasteira assim, né? E o padre, nosso amigo Padre Zona também. Preste atenção, vai me dar uma licença. Brinca neste salão, camaradinho, viva meu Deus, oh, viva meu Deus, cama, oh, viva meu mestre, viva meu mestre, vamos nos embora, vamos oh, pela barra fora, ai, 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 quero aprender, ai, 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 jogar bonito que eu quero aprender, ai, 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 vou no meu ABC. Estamos aqui com o mestre pintando a ilha e seu coração deu no meu. Quanto mais eu, quanto mais eu. Pura de leão, nunca achei ciência, o meu bem, que eu pra mim tivesse ação. Você hoje fica sabendo, seja de um cantador, mas rendei minha obediência, o meu bem, conhecer o meu valor. Quando me vejo outra vez, chama de professor, aqui em Derre. Vamos nos embora, vamos embora, Santa Maria, mãe de Deus. Me convidou. Santa Maria, a igreja me convidou.